Ai, eu falo, queridos amigos. Do universo, da lua, do sol, Vai? do amor, do coração. Ai, baby, o sol nem adivinha, o céu é magrelinho. Tem que falar Vai assim. sério, mano. É, tem que convencer a gente. Ah, que isso, não vale. Vai? Ai, meu Não Deus. tô ouvindo nada. Também ainda. não tô ouvindo. Como é que é? Que é? Eu não lembro de nenhum. Você tem que inventar. Vai, vai. Tá. O amor. Continuo não ouvindo. O amor é como o céu, todas as estrelas brilham, mas a que mais brilham para os meus olhos são vocês que iluminam a minha vida e me dão inspiração para continuar vivê-la. Muito bem. Vai, vou começar. Se você estivesse assim, tomando chuva. Desci. Singing in the rain, singing in the rain, I just I'm singing in the rain. E agora é com vocês o Corcunda de Notre Dame. O Corcunda de Notre Dame dançando, vai. Eu quero tchu, eu quero tchu, Eu quero tchu. Tá gravando. Pode dar mais uma dica? Pode dar mais uma dica? É um filme bem antigo. Você vai ter que demonstrar. Tá. Ok? Se eu não entender, Já vai filmando. Olha os famintos. Meu Deus, que é isso? os pássaros. A casa dos pássaros mortos. Gente, presta atenção, ó. Tubarão. Labirinto. Dá mais uma dica. Não, vai ter que fazer. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu não vou saber não o que é isso, criança. Tem que fazer. Você sabe, tio, você sabe, meu. Fala. Os pássaros. Antigo, dois nomes. De 24. Três filmes. São três? Ah, duas E palavras. é antigo. Os pássaros, dois filmes. Duas palavras. Os pássaros. E Fred Krueger. Não, ó. Aí tem dessa espécie. E tem dessa espécie aqui que é perigosa. Dinossauro. É um dinossauro, é um dinossauro. Vai. Ah, aquele Stone Park lá, é Jurassic Park. Três palavras. É um filme romântico. Tem três palavras. Tá. A, E, I. Eu já sei qual que é, já vou fazer. Já sei qual que é. Uma linda mulher. É o quê? Um filme? Desenho? Spartacus? Kung Fu. Power Ranger? Ben 10. Nossa, de É novo. antigo. É. Ah, mais ou menos. Ó, de novo. Shiva? Sailor Moon? Tipo assim, era grande e ficou curto. Ah, o cabelo ficou curto? É. Xena. A Xena Princesa Guerreira. Jogava golfe? Não. Nada. Eu tenho a força? He-Man? Não. Ai, meu Deus. Cavalgando. Isso é um cavalo? É. O Pequeno Pônei. Caralho, gente.
Um nome só? Não é He-Man? Não. Era uma menina que precisou se passar por um menino. Mulan! Filme desenho, vai. Adivinha na hora que pra mim não pagar muito rico pra comprar. Tá. Ariel. Nossa, Ariel. É um macaco. King Kong! Um gorila. King Kong! Um gorila. Guerra nas Estrelas. Ah, já sei. Piratas do Caribe. Foi fácil, hein? Deixa eu pensar o que eu vou comer Eu agora. vou tentar ver se eu consigo... Para, Fernando, você vai passar mal. Personagem, não é? Não, Fernando. Personagem? É. Ver se vocês conseguem ver. Da nossa época, por favor. É, não vai tentar o John Travolta. É. Mazzaropi. Nossa, eu ia falar o Jeca Tatu. É Mazzaropi ou Jeca Tatu, né? É um filme de um nome só? Tá, Vai vai. desenho. Ah, eu acho que tem desenho. Não sei se tem desenho. Tá, vai. Boneco eu sei que tem. No quê? Boneco eu sei que tem. Tá. Hulk. Tá, peraí, deixa eu me achar. Só um minutinho. Pode ser um pássaro? É um animal, né? Gavião. Pássaro. Tá, um gavião. Uma águia. Um falcão. Não, mais tarde. Uma gaivota. Mandorinha. Vaca. É uma águia? Águia. Águia. Tá bom. ACDC. Santana. Só isso? Godzilla. Tarzan. E a dica? Não tem dica porque você passa. Michael Jackson. Dica. É um homem. Um homem? É. Slash. É o Slash? Eu nem sei. Mas tudo bem. Thaísa do Guns. Ah, do Guns. A cara do tio. Aquele gato que era gato, que agora ele é velho e feio. É, do Guns. Não tem a cor, gato. Xuxa. É. Como que é o nome? Cielo. Eita porra. Alexandre Borges. Não. Ah, você já tá falando nadador. Agora a gente É um vai nadador. É o Xuxa. Ah, eu falei o Xuxa no começo. É, ela falou. Pode. Pode ir? Pode. Kung Fu Panda? Madagascar. Aê! Você vai. Senhor dos Anéis? Acertou! Qual? Legolas. Programa de televisão atual ou... Atual. Jornalista. William A Bonner. Polly. Hã? A Polly. Polly? Comecei. Jornal da Cultura. Já matou? É a Polly? É. Ah. Eu ia começar. O que significa? Eu. Mais ou menos. Mim. É inglês? Não. Ó.
Gostar? Meu. Meu. Então vai, só a primeira palavra. Meu. Carro. Espelho. Meu espelho do carro. Meu espelho do carro. Meu espelho. Meu espelho. Desconcentra, tio. Meu espelho. Isso é carro? Meu carro. Escuro. Marrom. Preto. Vermelho. Meu carro vermelho. Meu carro vermelho. A sua bunda. Nem eu. Começa tá certo, meu carro é vermelho. A minha bunda. Cara é vermelho, não uso espelho pra me pentear. Gaiola. Tom e Jerry. Piu-piu. Nossa, eu queria saber como é que você Ah, já é piu-piu. Oi? Não, deixa eu ver como é que ele vai imitar o piu-piu. Faz favor. Eu fiz gatinho. Mas não pode falar. É mímica, não É. pode falar. Não, não pode falar. Mímica não fala, assim. É tipo, filme, mas é tipo uma saga, assim. É uma saga? É. Peraí. Eita porra. Harry Potter? Você passou? Filme desenho, vai. Atual, antigo. Ah, antigo, assim. Rio? Não, pode ser. Barbie, Lago de Cisnes? Nossa, velho. Eu tô voando. É o cisne voa? Sininho. Ah, sininho. Tinkerbell? Peter Pan? É um desenho? Tá. Atual. Pingu. Acertei. Eu esqueci. Cantora? Madonna. Amy House. Não, é aquela do Calypso. A Joelma. Joelma. Ai, meu Deus. Lady Gaga. Isso, mano. A Britney? Ah, é a Beyoncé. Pode. Personagem da novela Record. Personagem da novela o quê? Rede Globo. Ah. Tereza Cristina? Nazaré. Personagem de novela. Nossa, inclusive, não vale a pena ver de novo. Tá. Mãe de Santos. Macumbeira? É macumbeira? Essa? É. Ai, como que era o nome? O Master Garner lá. O que era? Como que era o nome dele na novela? Ai, não lembro dele na novela, meu. Era no... Era o pai não sei o que lá. Paiinho, pazinho. Pai. Gente, Não? É a única dica que eu tenho do cara, meu. Ele é vocalista. Ah, é o Gus. Isso. Desenho, filme. filme e desenho. Peraí, deixa eu só ver umas coisas. Ah, tá. Eu Ai, olha, lembrei. Claro. Espada e a Lei. Espada e a Lei, Fernanda, não lembra? Eu já sei. A maga patológica. Labirinto. Nossa, vocês deixaram muito eu fazer. Paz. Labirinto.
Nada, que não. Branca de Neve. Antigo? Cinderela. Cinderela. E me confuso, vai. Ai, nem precisa fazer, vai descendo na garrafa.